Agora, o nosso assunto é folia de carnaval aqui em Maceió. É que tem trio elétrico, viu? Ainda tem festa lá no Jaraguá. E a gente já vai ao vivo até o local com o repórter Ivan Lemos. Ô, Ivan, quero saber se tem muita gente ainda animada que não quer dar tchau para essa folia tão boa que é o carnaval. Essa festa que acontece uma vez só por ano, né? Por isso que o povo aproveita até os 45 do segundo tempo, né, Ivan? Isso mesmo, Bia. Tá bastante cheio aqui o Jaraguá. O trio é daqui a pouquinho, mas o pessoal tá aproveitando mesmo. É o som que tá aqui no palco. São duas bandas aqui antes do trio elétrico. Já já começa a segunda banda, que vai ser o Samba da Periferia. Olha só como tá cheia aqui a Praça Dois Leões. O trio elétrico vem daqui a pouquinho. Programação que durou 4 dias aqui em Maceió, aqui no bairro do Jaraguá. Vou conversar agora com o Miriel Neto, que é presidente da FEMAC. Miriel, muito boa noite para você. Conversamos aqui sexta-feira, a expectativa era grande para essa festa. Aqui Samba da Periferia já já, mas ainda tem o arrastão. Isso mesmo, mano. Aproveitar e mandar um boa noite ao pessoal de casa, boa noite Beatriz. E antes de tudo, já quero convidar aqueles que estão nos assistindo, vem curtir aqui com a gente, dá tempo, ainda vai começar o Samba da Periferia, depois tem Naná Martins fazendo aquele arrastão. Ivan, foi um sucesso. A gente teve, como você disse, a gente teve aqui no primeiro dia, na organização ainda, na sexta-feira. E tudo deu certo, foi um carnaval cheio de animação, muito tranquilo, seguro. E é uma felicidade, né? A gente conseguir realizar um evento onde todos participam, desde a criança ao mais jovem, ao adulto, ao senhor de mais idade. Então, sentimento de realização. E a gente está vendo exatamente isso aqui. Tem pessoas de todas as idades, crianças, idosos, muita família. Isso, muita família. A proposta sempre foi essa, trazer a família maceoense para cá, independente da idade, que todos os foliões participem. E também o nosso turista, né? A cidade está cheia, com 96% de ocupação nos leitos dos hotéis. E é isso, a gente fica muito satisfeito com toda essa realização. Isso, mais uma vez, é a assinatura do prefeito JHC, com todo o sucesso que vem acontecendo na gestão. E esse ano, Maceió muito bem representada no Rio de Janeiro, para o Brasil e para o mundo inteiro, com o desfile da Beija-Flor de Nilópolis. Um orgulho muito grande, foi um desfile muito bonito, né? Foi um desfile muito bonito, homenageando Maceió, contando a história do Rasgonguila e um dos motivos da gente fazer o QG do Rasgonguila aqui. Então, pegando o gancho da história que a Beija-Flor está contando de um maceoense, de um alagoano, a gente não poderia deixar também de homenagear e fazer esse link Maceió, Rio, Beija-Flor, Rasgonguila e Prefeitura de Maceió. Miriel, muito obrigado pela sua entrevista mais uma vez ao vivo aqui no Cidade. Pessoal curtindo bastante, daqui a pouco tem Samba da Periferia aqui e já já o arrastão, o trio elétrico passando aqui pelo Jaraguá. O pessoal ainda pode chegar e aí você fica, Beatriz, com a música do verão, ó. Ivete Sangalo no ar.